Olá! Olá. Mais um programa aqui da Iluminação Planetária, aqui no canal da Beth Kó, no Ser das Estrelas. Hoje nós estamos aqui no lugar da Beth, que é uma honra assumir aqui o lugar de apresentadora desse programa. Eu e a Karina. Minha dupla, minha parceira de tantos encontros, meditações, atendimentos. E temos a honra de estar aqui nesse lugar, trazendo pessoas lindas, maravilhosas, que vão contribuir com esse momento, trazendo ativações, um olhar muito amoroso e algo que possa fazer diferença, contribuir com o nosso momento, né? Então, eu vou trazer aqui a gente está trazendo aqui a Ana Luz, querida. Gostaria que você trouxesse aqui. Karina pode falar também aqui e Ana Luz se apresenta para mostrar para a gente, para todos que estão aqui conosco, quem é você? Boa tarde, queridas. Boa tarde, Karina, Sandra. É uma alegria estar aqui com vocês no canal da Beth. Gratidão, Beth, por esse espaço para a gente conversar um pouquinho mais sobre os nossos sentires, né? Sobre os nossos processos. Um bate-papo entre amigas, entre irmãs, né? E que seja gostoso para todo mundo e contribua com a caminhada de todos os nossos irmãos e irmãs. É um prazer estar aqui, uma alegria. Estou muito feliz. Obrigada. Ai, querida, é uma delícia a gente poder fazer esse bate-papo, esse encontro, e inclusive com esse objetivo nosso, né, de trazer cada vez mais a luz, a expansão e a conscientização de que não tem nada daquilo que a gente não possa criar, que a gente não queira. Então, com a presença da Ana, que é mais do que luz, é uma estrela brilhante. A gente vai ter hoje essa oportunidade de ganhar um pouquinho mais de expansão, de acesso através de todo o conhecimento e da própria luz dela. Então, minha querida, muito obrigada por você estar conosco nesse dia e também obrigada, Betico, pela oportunidade de estarmos aqui realizando esse trabalho tão cheio de amor e tão cheio de delícia, né? Porque encontrar as pessoas a gente às vezes nem tem tempo, mas aqui a gente está podendo fazer isso, então é uma grande oportunidade. Obrigada, querida. É muito gostoso, né? A gente poder conversar sobre o caminhar da gente, porque nada melhor do que a gente falar sobre a nossa vivência, né? Porque falar sobre teoria, né? Agora a gente falar sobre o que a gente vive e o que a gente aprendeu com as nossas experiências, eu sinto que isso sim traz mais luz para o outro, ajuda o outro na caminhada dele, né? Porque ele vê, poxa, se essa pessoa é como eu, ela passou pelo que eu estou passando e ela conseguiu um caminho dentro das escolhas dela para se sentir melhor, para se reconhecer em luz, né? E se sentir mais plena, mais feliz, eu também consigo, porque todo mundo é igual, né? Então, a troca de experiências entre nós é muito rica, né? E foi assim que a maioria de nós entrou nessa jornada em mais profundidade. Foi ouvindo alguém, né, que bateu ali, que chamou a atenção da gente, uma palavra que seja, um olhar, um sorriso, qualquer coisa. É sobre isso, sobre essa troca, né? E eu vim esse final de semana de um retiro dos filhos de Miguel, né? E foi uma jornada muito linda. E no final, quando a gente estava finalizando, teve um momento muito simbólico, muito simples, mas muito rico. A gente estava
Era um ritual só da guarda. Esse foi no domingo, né? Foi um ritual, um segundo ritual, mas só entre os guardiões, para a gente poder entrar no nosso processo, né? Que na guarda a gente fica cuidando, né? Isso. Uhum. No final, estávamos todos ao redor de uma mesinha de centro, onde tinha uma velinha representando a luz de cada um, e já estava no final do ritual, a velinha estava bem pequenininha. E daí eu parei observando todas aquelas chamas, né? Cada uma de um jeito, uma chama era mais alta, outra era mais gordinha, outra fazia uns movimentos assim, outra fazia um biquinho. E aquilo me chamou tanta atenção, né? Porque todos somos chama, todos somos luz, cada um de um jeito, de nuances diferentes, de jeito diferente, mas todas chama, todas somos. E às vezes tem algum irmão que ele tá num momento tão, na vida dele, no ponto de vista dele, tão fechado, tão difícil, que ele sente que a chama dele está apagada. E a gente chegando, perto dele, conversando, trazendo a nossa experiência, quando a gente está mais alinhado, a nossa chama perto da dele ilumina a dele, ele se acende de novo. Então foi um momento muito simples, muito simbólico, mas de uma profundidade tão grande, sabe, que naquele momento eu pensei, é só isso que a gente precisa fazer. A gente só precisa continuar passando tudo que a gente vive, o nosso conhecimento, na nossa simplicidade, porque quem está ao lado vai recebendo essa chama. Em algum momento ele vai se sentir muito iluminado e ele, a partir disso, também vai irradiar para os outros, sabe? Então foi um fechamento tão lindo, tão significativo. E eu penso que é sobre isso, sabe? É sobre a gente ser na simplicidade que tudo acontece. E você falando, Ana, eu consegui entrar nesse campo e sentir realmente isso que você trouxe, né? Esse compartilhamento, né? Esse compartilhar da nossa luz, de tudo isso que a gente já aprendeu a fazer, né? Porque tudo isso são processos. E muitas vezes a gente está desconectado, como você trouxe, quando a gente consegue se alinhar, consegue voltar para o nosso centro e trazer a nossa força, da nossa presença, porque todos nós somos, como você mesma trouxe muito bem, mas nós somos capazes de, naquele momento, compartilhar aquilo que a gente já acendeu em nós, é de uma alegria, né? Eu tenho certeza que é um dos maiores sentimentos de alegria da gente poder ter sido contribuição. É muito lindo. Nossa, realmente, toca, né? Toca a gente. Eu tô bem aqui, bem feliz, eu tô numa vibração, porque eu entrei no campo de vocês, é uma delícia. Que Às bom. vezes é muito mais simples do que a gente imagina. Um abraço amoroso. No tempo que a pessoa precisa sentir aquele acolhimento, abraçada, ela poder expressar o que ela está sentindo e tu ouvir na presença e no amor, muda vidas. Muda vidas. Quando eu estava saindo, vindo para casa de volta, me despedindo de todo mundo, uma irmã muito querida, me acompanhou até o carro, me abraçou e falou: Ana, se algum momento da tua vida tu tiver alguma dúvida, alguma coisa, tu pensa em mim, tu pensa na minha jornada, porque te lembra de quando eu cheguei aqui, foi o terceiro ritual dela, se eu não me engano. Quando eu cheguei aqui e hoje, eu nunca vou me esquecer, ela disse, do dia que a gente sentou na beira do laguinho. Tu me abraçasse, me escutasse enquanto eu chorava as minhas dores. Aquilo me acolheu de um jeito que eu nunca vou esquecer. Aquilo para mim foi tão lindo de saber que eu estava ali entregue, eu estava amando aquela mulher.
e só estava abraçando ela, ouvindo, deixando ela chorar e botar para fora. E para ela aquilo foi tão significativo, que é sobre isso, sabe? É tu estar ali, e vendo a pessoa vulnerável, dar o teu melhor, ela sentir que tem alguém ali com ela, ouvindo ela, porque isso vai dissolvendo, vai desprogramando tanta coisa, traz uma força para ela, não, eu consigo, eu vou, e vai. Porque essa irmã é testemunho disso, sabe? É um testemunho que eu tenho, dela antes e depois do processo. Claro, do mérito dela, né? Óbvio que o mérito foi dela. Mas no momento que ela precisou, ela recebeu o acolhimento, não só meu, né? Eu estou falando aqui porque foi o meu momento com ela. Mas com certeza houveram várias pessoas, né? Que também participaram. Então é isso, é um dando a mão para o outro, um ouvindo o outro, um dizendo, vem cá, vamos seguir, amanhã é outro dia, né? Porque todos somos iguaizinhos, todos somos luz. E assim a gente vai acendendo um outro, né? É, exatamente, e como você falou, como é simples, né? Se a gente vê isso no dia a dia, nosso dia a dia, na simplicidade do que é, quantas vezes as pessoas, e a gente até costuma falar isso, né, que as pessoas não precisam ser terapeutas para estar usando uma ferramenta energética, né, com um nome, com uma técnica, nada disso. Porque a gente está aqui, todos nós, né, somos luz, e cada um está aqui acendendo, alimentando a sua própria chama, e auxiliando o outro também a acender a dele. E a gente vê isso em todos os lugares, seja num hospital, onde um médico, um enfermeiro, um auxiliar, alguém auxiliando, mesmo uma pessoa que conduz o outro a algum lugar, um professor que vai ali ensinar alguma coisa, uma criança, um próprio adulto. Então, na vida, quando um conduz as outras pessoas a algum lugar, né, num transporte, ou seja... Então, todos nós podemos estar simplesmente fazendo o nosso papel aqui, né? Sendo esse amor em ação. Né? A gente tem que praticar o tanto que a gente aprende, o que a gente lê, o que a gente ouve, tudo, né? Se não praticar, conhecimento sem prática não vale nada, né? Então, e claro, é uma coisa espontânea, natural da pessoa. Cada um tem o seu jeito, né? Cada um tem um é na fala, outro é mais no toque, outro é na habilidade de ser um bom ouvinte, né? Cada um tem o seu jeito. Outro é cantando, outro é tocando. Nossa, são infinitas possibilidades. Né? E qual é o seu jeito, Ana? O meu jeito, eu acho, é olhando e abraçando. Porque eu gosto de olhar nos olhos, eu gosto de abraçar. Nesse momento, assim, eu consigo passar todo o meu amor, sabe? Eu gosto muito. Foi isso que você fez. Depois recebeu essa troca, né? Tão linda. Essa energia maternal, né? Tanto que eu trabalho muito com a chama rosa, né? Que é essa parte mais do amor, assim. E é natural, meu, quando eu tô junto, assim, né? Que, claro, que tem uma abertura, né? Que não vou sair abraçando todo mundo, né? Tem gente que nem gosta. Mas quando eu tenho oportunidade, eu gosto muito. A Sandra também adora um abraço, né, Sam? Olha! É verdade.
É verdade, adoro um abraço. Mas como você mesma falou, nem todos estão disponíveis, prontos, abertos. Cada um do seu jeitinho e está tudo certo, né? Sim. Tem, Porque o cada um abraço tem suas ele características. quebra muitas barreiras. E tem gente É. que não consegue, ele se sente invadido, porque mexe com muita coisa. Um Isso. abraço amoroso, ele Isso. vai desconstruindo muitas coisas, e tem gente que não consegue. Não é por mal, é pela história da pessoa, pelas memórias que ela tem, que às vezes ela nem sabe que tem. Né? Sim, é. Então, o abraço ele é curativo. Então, tem que Isso. ter uma certa abertura para a pessoa conseguir se permitir, porque ele abre espaço. A partir dele já vem um sorriso, já vem um olhar mais profundo, às vezes já vem um desabafo, vem choro, vem muita coisa, que para isso tem que ter uma permissão, porque se tu tá fechado, aí, né? É uma terapia, né? E me veio muito, a hora que você estava dizendo, esse acolhimento mesmo, né? Porque nós, ainda mais nós brasileiros, né? Nós temos muito essa troca, né, física, essa coisa, né, que a gente adora um abraço, a gente adora beijar, a gente adora esse contato, a gente faz muita troca. Né? Inclusive, às vezes até inconscientemente, a gente está fazendo essa limpeza, a gente está nesse fluxo de dar e receber. E hoje de manhã eu encontrei uma pessoa que estava com dois cachorros. Ele estava correndo na praia e eu tinha acabado de correr, eu estava vendo o mar, eu estava ali me conectando. Aí ele começou a falar, ele me viu com uma camiseta, ele começou a entrar, querer conversar. E é tão difícil aqui as pessoas quererem conversar, né? As pessoas quererem contato. E aí ele falou que ele tinha resgatado o cachorro super bonito, dois cachorros super bonitos, muito bem cuidados. Ele falou: ah, eu resgatei esses cães, vieram. Eu não entendi do país que ele resgatou, mas eram cachorros que estavam muito mal tratados, muito mal cuidados. E aí, de repente, essa pessoa abriu assim um sorriso para mim, e ele perguntou da onde que eu era. Eu falei que era do Brasil. Aí, a hora que você fala que é do Brasil, aí as pessoas assim abrem aquele sorriso, porque eles se sentem acolhidos, né, no nosso país ou conosco. Eles sabem que tem essa troca afetiva. E aí ele veio assim, deu as mãos para mim. Eu fiquei até meio surpresa, porque as pessoas não querem contato, né? Então é isso. É o quanto a gente, né, tá ali, né, de peito aberto e só dando, né, só se entregando. Então esse acolhimento é uma característica muito curadora, né, que nós temos, né, de a gente realmente acolher. E essa escuta ativa, como você trouxe, que é uma das suas características, junto com o teu abraço, ele realmente ele faz um grande movimento na vida do outro quando ele está disponível a receber. Porque Então, tem pessoas que se sentem invisíveis, gente. Tem isso. gente que se sente invisível. Eu me lembro de um dia, tinha uma época que. Agora faz tempo que eu não faço isso, mas por um bom tempo eu ia no centro para distribuir marmita, né? E teve um dia que teve um moço que eu dei uma marmita para ele. E daí ele voltou e falou: ah, será que tu podias comprar uma coca para mim? Tô com uma vontade de tomar uma coca. Deu, tá? Eu fui lá, comprei, ele ficou esperando. Aí ele disse para mim: muito obrigada, porque às vezes eu me sinto invisível, as pessoas nem olham para mim. E tu parasse e falasse comigo. Gente, o olhar dele, sabe? Então, tem muita gente que se sente invisível. E são coisas assim que marcam a gente de uma forma, sabe? Isso. E é isso, né? Não, é tudo isso. Nossa,
Ai, Ana, olha, Ana e Sandra, o campo tá tão diferente. Eu tô sentindo essas emoções que vocês estão trazendo. E eu queria aqui falar, sabe, uma coisa bem rápida, bem breve, mas acho que é bem necessária pelo que tá chegando. Quando a gente, né, se desarma, né, e cada um tem o seu tempo, né? Não tem como uma criança ficar em pé a partir do momento que ela nasceu, né? É um processo mesmo, dessa caminhada. Mas tá tão, hoje está tão aberto, tá tão escancarado essa nossa expansão, essa nossa percepção, inclusive essas inúmeras possibilidades, como você mesmo trouxe, Ana, da gente fazer o bem para o próximo, né? E quando a gente só tem dentro do coração a certeza de que a gente quer realmente trazer o bem para aquela pessoa, esse fluxo já foi criado de uma forma que ele mesmo desmonta, né? Ele baixa todas essas barreiras ou qualquer resistência que ali pode ter, né? Por razões, infinitas. Então, assim, é muito enriquecedor, né, para a gente. É muito enriquecedor. E ao ponto de você falar que algumas pessoas elas são tão marcantes como esse moço que dizia que ele muitas vezes ele é invisível. E quantas vezes também a gente já foi invisível para nós mesmos, né? Para nós mesmos. Eu já me senti invisível há Isso. muitos anos atrás, eu me lembro. Quando eu fui fazer, nossa, eu acho que fazem mais de 20 anos isso. Eu tinha tido as minhas duas filhas, eu estava 5 anos em casa cuidando delas, eu parei de trabalhar, eu comecei a me sentir invisível. Comecei a entrar assim, sabe? Aí o meu marido tinha feito um curso de PNL e falou: por que que tu não vai fazer esse curso de PNL? E eu estava num momento muito ruim. Eu me lembro que quando eu cheguei no curso, eu perguntei pro palestrante, sei lá como é que chama, se ele estava me vendo. Se tu estava me vendo, eu me senti invisível. Eu fui perguntar se vocês acreditam nisso. Fui lá na frente, perguntei para ele: tu estás me vendo? Tu falando, a gente falando nisso agora, me vê essa memória. Olha só, E né? você vê, né, que Hoje. você tinha lá o seu marido, você tinha duas crianças, então assim, é algo que é da alma, né, que é muito mais profundo, porque você tem, claro que você é visível, você está sendo ali, tem pessoas te vendo, te ouvindo. Então, Eu não me via, né? Eu não me exatamente. E o quanto isso que vocês trouxeram, né, de você simplesmente ter esse olhar acolhedor, é ter essa disponibilidade, essa entrega, né, de se permitir esticar a mão, dar um abraço, dar um sorriso, uma palavra, o quanto a gente pode transformar realmente a vida das pessoas que, independente da situação delas, né, elas realmente não conseguem se ver. Então é isso que você falou, uma chama acende a outra. É isso que eu ia E dizer é de novo. uma faísquinha às Volta vezes que para precisa. o início, né? Volta para o início do que eu comecei com a chama. Porque agora Exatamente. eu reacendi a minha chama. Hoje eu sei que eu sou luz. Há 20 anos atrás, naquele momento, apesar da minha vida estar aparentemente tudo certinho, eu estava apagada dentro de mim, tinha alguma coisa ali, eu não enxergava, né? Mas alguém me ajudou, meu marido falou: faz esse curso, que a pouco, né? Fui voltando para a vida, voltei a trabalhar, comecei, né, a minha rotina direitinho de novo, fui fazendo as minhas buscas e hoje estou aqui, né? E hoje eu me sinto essa chama que irradia e que faz com que o outro também possa se olhar como um dia alguém me olhou, né?
Então, a representação desse menino diz muito, muito isso. Naquele momento, ele também não estava se vendo, mas teve alguém que viu ele. E isso faz muita diferença para uma pessoa, quando ela está assim, né? Então, nosso papel é esse. Cada um que desperta para si, para o amor que é, ele vai despertar e pode despertar muita gente, porque todo mundo é. Então, é só a gente seguir. Só Exato. seguir. Ai, gente, quanta coisa, né? Nosso Ah, é muito coração, ele fica, né? O nosso cardíaco fica é aqui. lindo, né? Quando É. do processo. A Nossa, gente é muito sente bonito. essa expansão, né? Ela é realmente. Ela é tocada, né? Ela não vem mais do mental, né? A gente realmente consegue trazer do coração, porque o nosso corpo, né? Ele entra numa vibração, que é ele quem fala, né? Nossa, realmente, um campo super bonito. E Ana, conta pra gente, que eu acho que é algo muito importante ser aqui ressaltado, essa grande luz, né, que acendeu dentro de você. Como que se deu esse processo, né? Porque você falou que você teve as filhas, que você acabou fazendo PNL, aí você mergulhou dentro de si. E quais foram as ferramentas que você foram, que você foi agregando nesse trabalho hoje que você faz como uma grande terapeuta? Porque eu te vejo nos seus posts, eu sinto, eu realmente sinto a tua energia. E eu queria saber de você o que é que você realmente faz? Quais são as mágicas que você tem distribuído por esse universo? Conta aqui pra gente. É, eu vejo que o mais importante de tudo, a minha força maior, foi eu ter me redescoberto um ser de amor. Porque antes eu não. Eu acho. Enfim, não vou entrar em detalhes, mas eu não me achava um ser de amor. Então eu senti um vazio muito grande, né? A vida inteira. E teve esse processo da PNL, mas depois de muitos anos eu continuei me sentindo ainda assim. E frequentava alguns centros espíritas e tal. Depois comecei a trabalhar numa casa, trabalhei por 4 anos. Foi onde comecei assim a me interessar sobre Jesus, porque para mim era uma coisa só natal, né? E ali abriu alguma portinha assim, mas muito pouca, e eu ainda continuava. Daí começou a me bater uma saudade, o vazio, além do vazio, começou a me bater uma saudade muito forte de alguma coisa, que eu não sabia o que era. E daí saí daquela casa, e ficou mais forte ainda essa saudade, esse vazio. Até que um dia eu me deparei com a alquimia da consciência, com um alquimista que trabalha em Florianópolis, e marquei uma sessão com ele e comecei a ser atendida com a alquimia da consciência. Mas nada acontecia. Daí, na nona sessão, que na época era presencial, eu senti uma mão me tirar de um buraco assim preto. E naquele momento, algo em mim me reviveu, assim, eu dei um suspiro muito forte, assim. E alguma coisa aconteceu ali, alguma chave virou. E daí eu me interessei em saber o que que era essa tal de alquimia da consciência. E o professor, Marcelo Altoff, ele mora aqui em Florianópolis. Daí foi onde eu comecei a entrar nesse universo, que para mim era novo, mas na hora que eu entrei no primeiro módulo era algo muito familiar. Ali parecia que eu já me sentia em casa, que era a tal da saudade que eu sentia, né? Nossa, eu me senti em casa. Daí comecei a aprender sobre multidimensionalidade, né? E
Hoje eu sou alquimista, né? É uma ferramenta maravilhosa. É um caminho ascensional, na verdade, a alquimia da consciência, porque ela trabalha em todos os nossos níveis multidimensionais, desde o nível atômico, celular, todos os corpos, até a reconstrução do corpo monádico, até tu fusionar com a supramônada. Então, é uma ferramenta muito, muito, muito completa. E daí depois eu conheci a Marise Dalino, que o que ela falava era alquimia pura, é alquimia pura, né? É a mesma coisa, mas com outra linguagem. Depois conheci os Círios de Miguel, que me tornei guardiã da Ayahuasca, que também abriu ainda mais a minha consciência e o meu autoconhecimento, né? Que também daí já foi uma outra jornada de eu reconhecer a minha luz, porque a Sagrada Medicina o tempo inteiro me mostrando a minha luz e eu não abri espaço para aquilo, porque eu disse, não, eu não sou isso aí. Foi um caminhar também, né? Hoje eu já me reconheço em luz, mas foi um caminhar. No início eu não aceitava que, eu achava que era coisa da minha mente, sabe? Todo mundo podia ser, mas eu não. Então, o meu trabalho é esse, além das ferramentas, né? Ah, recebi também as ferramentas venusianas, né? Bruchini, com mais cinco irmãos, vocês conhecem, né? A gente trouxe mesas venusianas. Agora também estou trabalhando, recebi também códigos da Rosa Cósmica. Que traz essa energia da mãe cósmica, da deusa mãe, né, para a cura dos sagrados também. Já estamos preparando um trabalho em agosto em São Paulo, Linda. presencial. Então, é sobre isso. Quando a gente se reconhece em luz, quando a gente se reconhece Deus Pai e Mãe, as portas dos céus se abrem e tudo que a gente é vai chegando para o físico, porque a gente é a geometria sagrada, a gente somos códigos o tempo inteiro, e é um processo para a gente se permitir, sabe, se reconhecer nessa potência toda, né? E sendo quem a gente é. Porque a gente está humano, eu sou Ana Paula, eu estou humana, Ana Paula. Então é unir essa Ana Paula com esse jeitinho mané da ilha, como a gente fala aqui em Florianópolis, de falar, né, de ser, um jeitinho açoriano, assim, muito simplista, unir isso tudo com toda a minha potência divina, né, com as minhas habilidades, com os meus dons divinos. Isso é iluminação, né? É a gente ser tudo. E é isso que eu tenho que passar para as pessoas, né? Junto com a fala, que daí já vem os códigos de luz, né? Na emissão da fala. A fala é só fachada. Por trás da fala vem os meus códigos que estão sendo ativados, e vocês também, né? E daí eu ali com as ferramentas, com os códigos da alquimia da consciência, que são muito potentes, com os códigos que eu recebi, que venho recebendo também. E assim a gente vai um iluminando o outro, né? É isso, muito lindo, é realmente muito lindo, uma jornada incrível e sempre trazendo esse reconhecimento, né? Quando você diz, quando a gente se reconhece como sendo essa luz, como sendo esse Deus, essa divindade, parte, né, desse todo, aí a gente vai onde quiser e faz o que tiver que fazer, né? E fica sem barreira, sem limite, sem fronteira. Isso é realmente é o que a gente veio fazer aqui, né? E a gente vai ter esses processos, eu vejo como grandes presentes nessas ferramentas que você falou, que outras pessoas falam e fazem e acaba sendo
é muito similar, né, com algumas peculiaridades, mas acaba sendo a mesma linguagem que no fundo se traduz com uma palavra, que é a linguagem do amor, né? E aí nós vamos recebendo até de formas um pouco diferentes para que outras pessoas possam acessar também, porque às vezes não ressoa muito aquele jeitinho com uma pessoa, ela fica com um ponto de Sim, vista, justamente. vem, então não, então olha, tem de um outro jeito, você aceita, não? Aí tem São tipo um infinitas cafezinho, né? Tem mil tipos de possibilidades, né? cafezinho. Você vai tomar um cafezinho do jeito que você quiser. Às vezes você também não tem café, tem água, tem um chazinho. Então, assim, tem infinitas formas, né, de acessar esse amor e tantas pessoas aí. Nossa, tá forte aqui, caramba. Acessando tanto para trazer, para entregar esse presente, né? O presente que pode ser desde um abraço, um sorriso, um acolhimento silencioso, até formas grandiosas, infinitas e extraordinárias também de fazer algo para todos irmos avançando nesse processo, né? Então, é muito bonito te ouvir e queria que você trouxesse para a gente algo assim mais da sua experiência, né? De como você atua. Traz uma coisinha aqui para fazer uma ativação aqui nesse encontro. Eu vou fazer uma ativação, então, com os códigos Bruxine. Para a gente fazer uma limpeza do campo, né? E para a gente já ativar ainda mais, porque a gente já, só na nossa conversa a gente já está ativando, né? Todo mundo que está assistindo já está sendo trabalhado. Mas para que cada um possa entrar dentro de si e mergulhar ainda mais, vamos fazer a ativação fechando os nossos olhinhos, lembrando que é um momento só seu. Para tudo o que está fazendo, respira. Agora é um momento de entrega, de um mergulho interior. Vamos conectar com o nosso coração, essa chama sagrada, representada pela nossa chama trina. Que é o DNA da nossa fonte criadora. Vamos ancorar com todo o comando da luz, com a nossa amada Mãe Maria, Lady Vênus, Mestra Rovena, Quanin, Mestra Nada, Maria Madalena. Toda a egrégora venusiana. E agora sobre nós, vamos ativar a pirâmide de cristal Inomak. E agora essa pirâmide fica em cima de cada um e a gente se aconchega dentro dela mentalmente. Se quiser se imaginar deitado, sentado, como quiser, dentro dessa pirâmide Inomak, existe uma frequência crística que vai trabalhar na gente agora. Durante todo o tempo que eu estiver conduzindo vocês, essa frequência vai trabalhar em todos os corpos sutis, vai fazendo limpezas, alinhamentos, ativações. E vocês estão num campo totalmente protegidos. Podem se entregar e confiar nessa energia crística representada aqui para a gente.
como Jesus Cristo, nosso amado Sananda, que vem agora em cada um dar um abraço, dizendo: eu te amo, meu irmão, eu te amo, minha irmã. Se entrega nesse momento. Permite que toda essa energia crística se ative em cada partícula do teu ser. Honra. Abrindo agora os portais do Alfa e Ômega, para que todas as energias possam trafegar em todos os níveis dimensionais e temporais deste universo. Para que todas as equipes de trabalho e comando da luz possam atuar em todos que aqui estão e todos que se conectem a nível planetário. Honra. Ativando agora a tecnologia Humanar para trazer equilíbrio e regeneração em todos os locais que cada um necessita. Humanar é uma tecnologia inteligente, ela faz um escaneamento em todos os corpos e atua somente onde é necessário. Fazendo escaneamento agora, desde o nível atômico, celular, físico, energético, emocional, mental, inferior, superior, causal, espiritual, monádico. Sintam a energia passando pelo corpo. E apenas relaxem. O Maná vai trabalhar até o final. Respirem. Se sentir algum desconforto em alguma parte, relaxa. Agora vamos ativar o Saramita no chakra básico, para que os sentimentos mais primários que estejam registrados em toda essa parte do chakra básico e da parte do sacro na coluna sejam dissolvidos. Saramita. Trabalhando as energias e as emoções mais primárias, aquelas mais entranhadas. Solta. Agora o Saramita vai subindo por toda a coluna, passando por todas as vértebras onde ficam registrados várias emoções, desde a época que a gente estava sendo gerado, que a coluninha do bebê vai sendo formada, todas as informações já vão ficando armazenadas na coluna. E durante ao longo da nossa vida também. Saramita vai passando e vai removendo esses registros mais antigos que ainda não possam existir. Agora a gente vai no nível mais profundo, ativando o Zimuli. E ele vai trabalhar na ancestralidade.
E mediante a permissão de cada um, ele vai indo em níveis mais profundos da ancestralidade. Muitas gerações. Vai limpando, removendo registros tóxicos, cargas elementais, removendo contratos, se houver acordos, magias, se houver ancestrais, dê permissão. Através de você, toda a sua ancestralidade vai sendo libertada. Obrigada. Agora, vamos ainda mais profundo. Vamos trabalhar agora, através do Aimoré, as nadis, onde estão os registros de toda a energia masculina e feminina de toda a nossa história na Terra. Faz esse movimento da Kundalini e vai limpando todas essas energias e registros. E a Aimoré também limpa o nosso eixo magnético, o canal Xuxuma, onde estão os registros da espiritualidade. Se houver algo que não vibre na frequência crística, a Aimoré vai trabalhando com a sua permissão para que esses três elementos, as nadis, do pai e da mãe, que a gente fala, que representam o masculino e o feminino, e o canal Xuxuma, os registros espirituais, eles possam estar limpos, alinhados, para que a sua Kundalini possa ser ativada e toda a sua energia vital se ative. Sinta com essa liberação que as suas partículas vibram com mais intensidade. Meu corpo está todo vibrando. Esse é o caminho para a iluminação. Aimoré. Aimoré. Agora, vamos equilibrar, trazer o equilíbrio do sagrado. O equilíbrio do yin e do yang, da energia masculina e feminina do universo. O universo é o equilíbrio dessas duas polaridades. Uma complementa a outra. E juntas trazem a vida para o universo. Yamara, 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 trazendo esse sagrado equilíbrio. O Yamara também prepara homens e mulheres para serem portais equilibrados, para receberem as crianças na nova terra. Yamara trabalha em todo o sistema reprodutivo desses homens e mulheres. Casais que estão pensando em gerar um bebê, casais grávidos, casais que já são pais e mães, são grandes portais. Yamara faz esse trabalho magnífico também nesses portais, através do equilíbrio do sagrado. Agora equilibrados, vamos ativar o fluxo da sabedoria divina.
Visda, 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 ativando esse aspiral e esse espiral de sabedoria divina que somos e trazendo para o agora, trazendo para a consciência humana, para esse corpo, para todas as células, toda a nossa sabedoria, todas as nossas experiências, saberes, dons, virtudes, talentos divinos, ancorados aqui e agora. Agora, nesse ancoramento, com a sabedoria, com o divino que somos, vamos ativar o imanar, trazendo ainda mais essa reconexão, ativando a glândula hipófise, trazendo essa percepção espiritual com mais clareza, com mais naturalidade, se reconhecendo o ser divino que és. Imaná. Vós sois a luz do mundo, o sal da terra. Vós sois deuses, o amor, a própria fonte, se experienciando aqui, nesta humanidade magnífica e em toda parte. Vamos agora trazer equalização em todos os corpos e trazendo esses corpos de volta. Uma vitu, uma vitu, uma vitu. Equalizando todos os corpos. Trazendo para aqui agora. Trazendo a consciência para esse momento. Estamos dentro da pirâmide de cristal e no MAC. Abram os olhos. Se quiserem, dá um abraço em Sananda. Ele ficou o tempo todo ao lado de cada um, esperando para se despedir, com um sorriso no rosto, com os olhos brilhando de alegria. Agora a pirâmide vai subindo. E nós vamos abrindo os olhos, voltando, ativados. Obrigada a toda a egrégora, obrigada ao nosso amado Sananda. Obrigada a esse amor que somos. Que nos possibilita a qualquer momento nós nos trabalharmos, auto-trabalharmos, nos alinharmos, ativarmos os nossos códigos de luz, trazendo a nossa força, ampliando a nossa vibração, o nosso campo e sendo essas chamas ativas em toda parte.
essa energia, ela reverberou por todo o planeta. Eu vejo Gaia envolvida na chama rosa, na chama azul, na chama branca, chama amarela, são muitas chamas, chama verde, violeta, vermelha. Ana, muito obrigada. Eu agradeço em nome de todos, com certeza. É, foi tão incrível, forte, assim, que eu também fui um pouco, fiquei lá e cá. Ah, eu também fui. Eu estava falando, mas eu não estava aqui, não. Eu agradeço todos aqui que se permitiram, que vão se permitir, né, estar aqui presente, assistir esse encontro e receber essa ativação tão maravilhosa. É, agradeço o seu tempo, a oportunidade de estar com você e da sua entrega. E nem vou falar mais muito, porque está tão... para a gente se manter aqui nesse campo, nessa frequência tão maravilhosa, só trazendo mesmo essa gratidão. Muito a você, obrigada. Pega. Obrigada por essa oportunidade. Karina também. Karina. Gratidão, Aninha. Vamos manter essa frequência, porque ela está realmente maravilhosa. Vamos continuar recebendo. Obrigada, minha irmã, por estar aqui. Obrigada. Um beijo a todos aqui do canal. Gratidão pela oportunidade, mais uma vez, a Beth. A toda a egrégora do Ser das Estrelas. E se vocês sentirem também, compartilhem esse vídeo para que muitos, muitos recebam. Todos nós recebemos. Mas, enfim, como é bonito estar aqui e receber dessa forma também. Sim. Gratidão, Ana. Obrigada. Um grande beijo. Até a próxima. Até. Tchau.